A solenidade de abertura do segundo ano legislativo da 13ª legislatura foi realizada no plenário do Palácio Tiradentes e contou com a presença de parlamentares e autoridades do governo do Estado, Defensoria Pública, Poder Judiciário e Ministério Público. Após o hasteamento das bandeiras e da execução do hino nacional, o presidente da Casa, deputado Rodrigo Bacelar, falou sobre a importância do diálogo, do respeito às diferenças ideológicas e da independência e harmonia entre os poderes em prol do desenvolvimento do Estado. Esse retrato aqui é o retrato de um Rio que tem tentado voltar para o seu caminho de crescimento, de prosperidade, mas acima de tudo de respeito às diferenças. Eu acho que toda essa construção, e isso aqui acredito muito ao governador Cláudio Castro, quando tive a experiência de ser secretário de governo ao seu lado, pela sua mansidão, pela sua profissão de fé, que conhece muita palavra, e eu vindo lá da roça, sempre muito mais combativo, mais acelerado, e Cláudio me fazia sopesar muito as situações naquele âmbito do palácio ali, porque só quando a gente passa, Daniel, para o outro lado do balcão, que a gente consegue tirar o termômetro do outro lado. Às vezes, estar aqui na condição de parlamentar, muitas das vezes é só jogar pedra, ou só criticar, ou simplesmente votar e apoiar. E quando você vai para o outro lado, né, companheiro Douglas, a gente ordena a despesa e a gente sabe a responsabilidade que é fazer parte do outro lado do balcão. Então, assim, eu acho que o Rio, respeitosamente, é um Rio de Janeiro muito melhor, que se equilibrou, acima de tudo, em função dessa relação que compõe essa mesa aqui hoje. E quando digo essa relação, não é simplesmente pelo princípio constitucional da independência e da harmonia dos poderes, mas sim pela verdade em que fazemos com que essa harmonia, essa independência seja entre nós. Após a fala do presidente da Casa, foi a vez do governador do Estado, Cláudio Castro, fazer um balanço do ano, passando a falar sobre as propostas para 2024. O governador foi solidário às vítimas das fortes chuvas e destacou a parceria com a Alerj. Essa harmonia tem sido fundamental para essa renovação do Rio de Janeiro, para essa volta do Rio de Janeiro a um cenário nacional de pautas positivas. Eu acho que é fundamental quando a gente consegue, na plenitude, exercer o que a Constituição fala, que é a independência sim, mas a harmonia entre os poderes. Continuar pedindo que os deputados mantenham esse processo de diálogo, esse processo de harmonia, para que a gente possa fazer o melhor para aquele que é o nosso verdadeiro patrão, aquele que a gente serve, que é o povo fluminense, o povo desse estado. O governador citou as leis de incentivos fiscais, que atraíram investimentos e empregos para o estado, o remanejamento dos fundos estaduais, que possibilitou a organização financeira do estado, além das políticas de segurança e de combate à fome. Eu acho que as leis de incentivo foram leis muito maduras. A gente teve aí a atualização do polo metal mecânico, tiveram leis de isenção de arroz, de feijão, mas foram leis muito modernas, foram leis muito estudadas, pensadas, debatidas, porque o Estado precisava. E com certeza a questão da desvinculação dos fundos foi importante para que aquele dinheiro não ficasse preso. Daqui a pouco o Estado podia estar passando por uma situação de muito dinheiro em caixa, mas sem condição para honrar os seus compromissos. Então foi importante a gente entender que a vinculação dos fundos ela é importante, mas ela é importante até o ponto onde ela não atrapalha o bom andamento do Estado. E a Assembleia entendeu isso, voltou até lá 2027, a gente poder pegar esse superávit, ou seja, aquilo que não foi gasto, e esse dinheiro retornar para o Estado, para que a gente possa investir nas políticas sociais, nas políticas que vão gerar desenvolvimento social e econômico. Os parlamentares também falaram sobre as expectativas para o ano de 2024. O presidente da CCJ, o deputado Rodrigo Amorim, ressaltou o trabalho da comissão, que tem pautado projetos relevantes para o desenvolvimento social e econômico do Rio. Integrado com a presidência, com todas as lideranças, dar produtividade, contribuir para o crescimento, para o desenvolvimento econômico do Rio de Janeiro, produzir leis de pautas sensíveis como segurança pública, defesa do servidor, do concurso público, são as metas para esse ano de equilíbrio fiscal,
são as metas de integração com o Poder Executivo, de modo a gente propiciar o desenvolvimento econômico e social do Estado do Rio de Janeiro. O deputado Chico Machado, um dos representantes da bancada do governo na Casa, destacou o bom relacionamento entre o Parlamento Fluminense e o governo do Estado. Nós precisamos ter essa união para que possamos trazer melhores resultados para a nossa população. Esse ano 2024 é um ano eleitoral, que vai ter eleição de prefeitos e vereadores. Então, nós estaremos aí também nessa caminhada, junto com os nossos parceiros, junto com a população do Estado do Rio de Janeiro, para que possamos fazer ainda mais do que tem sido feito pelo nosso governador em favor da nossa população. Já a deputada Renata Souza cobrou que o governador aprove projetos de combate à insegurança alimentar da população. O governo federal tem um programa importante de cozinhas solidárias e no âmbito do Brasil, que traz o pequeno agricultor, a agricultura familiar, para que a produção de alimentos sem veneno para a nossa população. Então, já que o governador falou do seu empenho no combate à fome, a gente também pôde trazer e perceber o quanto que o nosso projeto de lei que tramita hoje na Casa, o projeto de lei 213 de 2023, traz a regulamentação do programa de cozinhas solidárias para o âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Já o deputado Luiz Paulo falou sobre os desafios que o Parlamento Fluminense vai precisar enfrentar. Ele relembrou o déficit orçamentário do Estado, a necessidade de renegociação da dívida e do regime de recuperação fiscal junto ao governo federal. Há um ano de se discutir com o Congresso Nacional intensamente um novo regime de recuperação fiscal que tenha uma nova abordagem sobre o pagamento da dívida. Porque não dá para pagar juro de IPCA mais 4%. Isso é um juro de 4% ao ano extorsivo. Então, a gente não pode aceitar isso. Não é só o Estado do Rio de Janeiro, Rio, Minas Gerais, Rio Grande do Sul e Goiás. Então, essa é a questão fundamental. Porque só de pagamento da dívida tem previsto para 24, em torno de 6 bilhões e meio, onde o juro é o dobro do principal. Após o encerramento da sessão de abertura, os parlamentares iniciaram as discussões dos projetos incluídos na ordem do dia desta terça-feira. A proposta apresentada pelo deputado Brazão, que cria o projeto Grafite, com o objetivo de criar políticas públicas, educacionais e culturais para fomentar o grafite como uma arte urbana, recebeu uma emenda e retornou para análise das comissões. Também foi discutido o projeto do deputado professor Josemar, que inclui no calendário oficial do Rio o mês Abril Laranja. A data deve ser dedicada a ações de conscientização e atividades de prevenção contra a crueldade aos animais. O projeto foi aprovado e ainda retorna à pauta para mais uma votação. Já o deputado Márcio Canella quer instituir no Estado a Semana de Conscientização sobre a Depressão Infanto-Juvenil. A data deve ser celebrada uma vez por ano, na segunda semana do mês de julho. Durante o período, será desenvolvida a campanha Depressão Não é Birra, para conscientizar, sensibilizar e informar a população sobre a incidência da doença em crianças e adolescentes. A campanha prevê vinculação de anúncios nos meios de comunicação, fixação de cartazes e distribuição de cartilhas em unidades de saúde. O texto sugere ainda a realização de palestras sobre o tema nas redes públicas de saúde e de ensino. O projeto aprovado em primeira discussão volta a ser votado em plenário.